Então a gente convida assim, todos a conhecerem a nossa biblioteca, a biblioteca do Sistema FIEP e também a biblioteca digital do Sistema FIEP. Onde? Nós estamos na Avenida Cândido de Abreu, número 200, aqui em Curitiba. Né? A biblioteca está localizada no térreo do prédio da sede da FIEP. O nosso horário de funcionamento é das 8 da manhã às 18, das 8 às 18, e de segunda a sexta. E aqui eles terão acesso aos recursos da biblioteca? Poderão consultar o acervo, emprestar materiais e também acessar os conteúdos da biblioteca digital do Sistema FIEP. Por exemplo, 600 e tantos títulos só em sociologia. Isso, também, exatamente. É porque assim, aqueles 600 que a gente mostrou foram de todas as bibliotecas do sistema. Nessa biblioteca aqui que a gente consultou tem 80 títulos. Então aí sim a pessoa pode consultar. Mas aqui em papel, né? Aqui em papel, mas na... Os mais antigos podem procurar aqui no... Não, mas aqui nós temos as nossas atendentes que vão auxiliar. Você tem na o Tesouro procura. Da Juventude aí? O senhor sabe que eu tenho. É? Sabe quem que falou desse material pra gente? O seu Luiz, o Luiz Piloto. Ele me mostrou, eu conheci o Tesouro da Juventude, maravilhoso. Né? E a gente, como a gente recebe muitas doações também, então aí por isso que a gente conhece esse belo material também. Né? Então a gente está à disposição, nós estamos à e disposição. E um telefone para... Então, nosso telefone é 3271-9315 e o prefixo 41 de Curitiba. E-mail, pode ser? Pode. biblioteca@fiepr.org.br. Pode repetir? biblioteca@fiepr.org.br. Joia, Vera. Obrigado, hein? Obrigado, senhor.